Bom, gente, e na nossa série sobre tatuagem, que todo mundo já sabe que eu sou contra. Eu tô aqui de babá, de boba. Ela sabia, só eu tô contra, entendeu? As pessoas amam e você também eu ama. Amo. Eu não jamais falaria. Eu amo, acho lindo nos outros. Vou com um pouco de cuidado, porque também foi super catequizado. Meu pai nunca gostou, ele falava não. E fora isso, pro trabalho é um pouco complicado, né? Pra cobrir e tal. Então eu faço umas escondidinhas assim. Tenho duas aqui. O que você tem aí? Eu tenho o meu P, do meu nome, tenho escrito equilíbrio, que é com a minha letra, mas é um equilíbrio super desequilibrado, que é torto. Enfim, é o meu equilíbrio. É uma busca. E fiz essa tatuagem na mão, que é um coração meio perdido aqui, mas é um coração. Coloquei na mão esquerda, porque eu acho que é... Acho que as mãos é onde a gente toca, acho que a gente tem que ter coração em tudo, né? Oh. Esse é um toque pra mim importante. E tenho esse sozinho no meu pé, que esse aqui foi o primeiro que eu fiz. Essa foi a primeira? É. Quantos anos você tinha? Fiz agora velho, sei lá, fiz tem 2 anos, nem isso. Velhíssimo, ou seja, em 2 anos você já fez 1, 2, 3, 4. Minúsculas, minúsculas, não dá nem ninguém nem ver. Agora, o que te levou a fazer tatuagem? O que te atrai nisso? É, não sei exatamente, assim, falar, mas como? Primeiro que você tem que ter uma coragem, todo mundo diz que dói, né? Mas eu acho que acontecem coisas na vida que você fica com vontade de falar, nossa... É um momento tão bom, eu queria marcar isso. Aí tem gente que faz foto, hoje em dia tem a rede social que grava tudo, que marca tudo. Eu acho que a tatuagem é uma marca pra você, porque é uma marca que tá em você, que você vai ver todo dia. Então eu acho que é uma marca sobre coisas importantes. Uma coisa, às vezes um nome de uma pessoa, tem gente que tem nome de filho. Eu acho que tem que ser especial pra você. Ah, vou desenhar um índio Apache. Tá bom, mas o que ele significa pra você? É como se fosse uma selfie pra mim de vida, então, sabe, em vez de postar numa rede social, eu marquei em mim algumas coisas que eu achava que era importante. Agora... O sol nos meus pés, sol é energia, isso é o que eu, né, o que eu acredito, é energia, é renovação, então que ele fique nos meus pés e que me leve longe, é mais ou menos isso. Que lindo, agora o coração você falou que tá dando trabalho, né? É, porque na mão é difícil. Por quê? Não fixa aqui? O que acontece? Ele fica um pouco falhadinho, mas não tem problema, eu vou e refaço. Eu sou uma pessoa insistente. Você já refez várias vezes? refiz umas 2 vezes. Mas eu acho que até ele fixar, a hora que fixar, de repente mais uma vez, ele não vai sair mais. Não vou deixar meu coração escapar de mim. Ele não vai apagar. Não vai apagar. Vai estar sempre... Isso. Aceso nas mãos e no corpo todo. E me dá uma dica, então, de como disfarçar. Você falou que às vezes você tem que dar uma disfarçada na tatuagem, tem que esconder. Tive poucas vezes, porque elas são nos lugares muito escondidinhos, assim. Mas tem produtos incríveis, que é só para cobrir tatuagem, que são bases só para cobrir tatuagem. Então, hoje em dia, até está mais fácil. Não tive problema, assim, de não cobrir, de não conseguir cobrir. Agora, se fizer só no pescoço, aí realmente a gente vai ter que incorporar os personagens, que vai ser difícil tirar. Qual que é a próxima? Já pensou? Já pensei. E aí? Eu tô ainda. Uma flor de lótus, mas eu não sei se eu faço na mão, eu não sei o lugar ainda. Vamos ver onde ela vai. Então tá bom. Olha, gente, mais uma tatuada Holic. Ah, não. Né? Mas você já deve ter pegado muitos tatuados de verdade aqui, né? É só um projeto de tatuada. Gente, se vocês gostaram desse vídeo, curtam, compartilhem, falem pros amigos, falem pra todo mundo. Lilian Patti, canal dela. Beijo!